E agora eu vou falar também sobre um convite muito legal para você que está em casa. A Lagoinha Inconfidentes irá realizar pela primeira vez um evento marcando o Outubro Rosa. E então é sobre este evento que nós vamos conversar agora com a Graziele Viana Silva, que é coordenadora de saúde deste evento. Graziele, muito bom dia. Bom dia. Tudo bem com você? Tudo certinho? Tudo jóia. Alegre, contente, sorridente? Muito. Maravilha. Graças a Deus. Outubro Rosa, mês de cuidado aí com as nossas princesas, as nossas meninas. Exatamente. As nossas guerreiras. E a Lagoinha Inconfidentes largando aí na frente, promovendo esse evento de cuidado integral da mulher, não é? Exatamente. Conta pra gente sobre essa iniciativa, essa proposta. Exatamente, Sérgio. Somos idealizadores desse projeto, né? A Lagoinha Inconfidentes, primeiramente, nasceu no coração do nosso Deus, que colocou essa vontade em nós para executá-lo, né? Hoje estamos à frente eu, Graziele, Maria Célia e Ellen, juntamente com toda a Igreja Inconfidentes, nos ajudando. Hoje a gente prioriza o bairro Inconfidentes. Temos a Recovip, que é uma rede de vizinhos protegidos do bairro, tem nos apoiado bastante. Estamos envolvendo todos os comerciantes do bairro. É um projeto que acontecerá no dia 20 de outubro, na Praça Marília de Dirceu, conhecida como Praça dos Ciganos, em Contagem. Teremos muitas atividades no dia, né? Hoje a gente tem aí alguns parceiros. A nova faculdade vai estar ali com uma tenda da área da saúde, fazendo aferição de pressão, de glicose. Teremos tenda jurídica com a FDCon, que também é do bairro Inconfidentes. Uau! Estará lá com a gente, dando uma assessoria jurídica. Teremos a área da beleza para as mulheres. Mulher nem gosta disso mesmo. Sobrancelha, cabelo, um pouco de atividade física também vamos ter ali. Muitas atividades, será um dia muito bacana ali para o bairro, para a nossa comunidade. Então vai ser o evento essencial, né? Especial ali no dia 20 de outubro. Exatamente. É um sábado. Isso, de 9 às 16 horas. Onde também, que é o principal objetivo, né? É trazer a promoção à saúde, a conscientização. Hoje, um dado estatístico do INCA, o Instituto Nacional do Câncer, né, ele diz hoje um levantamento de 700 casos de mulheres com câncer de mama. E nós estamos aí, a população feminina, em terceiro lugar de câncer de colo do útero. Então, nós queremos ali, estaremos com a Secretaria da Mulher ali de Contagem, trazendo informações de prevenção e do cuidado. Sensacional. Agora, Graziela, quando a gente fala sobre esse evento, está partindo aí de uma igreja, de pessoas como você, que querem fazer o bem para a comunidade, querem gerar esse bem-estar, essa educação, fazer essa promoção da saúde ali para a comunidade. Mas, às vezes, os recursos, eles são escassos, eles são ali mais reduzidos, sempre trabalhando ali na conta do chá. Sim. Né, como a gente diz. Para o pessoal de casa aí que está nos assistindo, principalmente quem mora ali na região, aqui em Belo Horizonte, Contagem, Betim, está próximo, é possível ajudar, não é? Com certeza. E de que forma o pessoal, o nosso público, consegue ajudar nesse dia tão especial aí do Outubro Rosa? Com certeza, Sérgio, estamos aí. Exatamente. E este evento está acontecendo com a ajuda de todos. É um evento que não tem nenhum fim lucrativo, nós não temos recursos até, doações de todos os comerciantes do bairro, pessoas também sem ser empresários que querem nos ajudar. Então, assim, profissionais na área da saúde, com a presença deles lá, né, com o trabalho ou até mesmo com a ajuda de qualquer forma financeira. As doações, sejam doações financeiras ou imateriais também é possível. Exatamente. Né? Através dos telefones. Está aí já na tela, já está na tela. Nesse e-mail aí, ó, inconfidentes18@gmail.com. Ainda tem esse telefone que está aí abaixo, né? São dois números para você
aí poder ajudar e participar também. Talvez você não ajude financeiramente, mas você é um profissional da área da saúde, você tem um salão de beleza, você é parceiro de alguém aí que trabalha com cosméticos e quer levar os cosméticos ali para dar beleza ali para as meninas, né? Maquiagem, o cabelo, a sobrancelha, ou seja, você tem várias formas de você ajudar. Sim, né? Assim, todo o evento está sendo doação, você, né, lembrou aí, todos os materiais da área da saúde, tudo que está sendo preciso na área jurídica, na área da beleza, tudo é doação. Tudo é doação. Então, assim, hoje nós estamos aí à frente, como eu disse, nasceu no coração do Senhor e é para a glória dEle também que Ele colocou isso para a gente estar executando. Muito bem, então, mulheres de todo o meu Brasil, fica aqui o convite para que no dia 20 de outubro, na Praça Marília de Dirceu, conhecida como Praça dos Ciganos, ali no bairro Inconfidentes, em Contagem, você pode passar ali um dia para se sendo servida e servindo a comunidade. É a igreja sendo relevante aí para a nossa sociedade. Não é isso, Graziella? Isso aí. Conversei com a Graziella Viana Silva, que é uma das idealizadoras desse projeto. Então, parabéns. Muito Deus obrigada. Abençoe. Toda sorte de bênçãos lá. Amém. Nesse dia e todos os dias que a Lagoinha Inconfidente continue crescendo e fazendo a diferença. Amém. Muito obrigada pela oportunidade. Deixo aqui um abraço do pastor Marcelo, isso. Marcelo Rabelo, nosso pastor ali da Lagoinha Inconfidentes. Gente boa. Isso. Não pôde estar aqui conosco, mas deixo aqui um abraço dele para todos vocês. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo. Acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.